Fazer o que, né? Oh, fala isso não, Roberto, tá ligado no celular. Pô, tô jogando você. É, jogando ele pega no celular. Ai, c... também, parece melhor que criança, porra. Eu vou largar o celular no meio do mar, do Rio Paraná. Minha gente, a vida de moto viajante não é fácil. Eu vou falar pra vocês. Depois de nós andar 750 km de moto, de asfalto, né? Aí nós vem, chega aqui em Rosana, aí você quer conhecer o Encontro dos Rios. É 10 km só de terra. Depois você vai lá no Mirante, é 2 km só de terra. Aí você vem aqui, almoça, come um peixe. E agora você vai fazer um passeio de barco. Olha que gostoso, ó. Ei, essa vida aqui é cara, mas eu não troco não. Não, não é cara, é barata, é brincadeira. Ó, Ivan, fala oi, Pega o quê? Conhecemos a represa aqui, deixa eu mostrar pra vocês ela mais de perto. Agora nós vamos lá na eclusa. Eu nem sabia que tinha eclusa. Olha o Claudinho filmando nós lá. Deixa eu filmar ele também. É, agora nós vamos na eclusa. Eu não sabia que tinha eclusa aqui no Rio Paraná. Vivendo e aprendendo. Olha que legal. O piloto falou pra nós daqui. Tem mais de 17 horas de aterro ali. Na barragem. Do lado de São Paulo, a cidade mais próxima é Teodoro Sampaio. Do lado do Mato Grosso, a cidade que é? Nova Andradina, do lado de Mato Grosso. Bacana, valeu a pena conhecer, viu, gente? Muito legal. Agora vamos até a eclusa. A eclusa é em Nova Andradina. Bora. Na frente, antigamente a balsa saía daí, dessa rampa. Antigamente, quando não tinha barra pra daqui, né? Mas é dali lado, que lá é pra... É lá, ia lá. E me diz uma coisa, estradinha caía? Tá até hoje, mas só tá sem asfalto, mas tá a mesma coisa ainda. 51 metros de altura. 51? 131. E foi quantos anos? Ah, já tem já um... Quero baixar frente, já. Antigamente a balsa saía daqui da frente e saía do outro lado. Hoje não existe mais essa balsa. Só para o pessoal morador aqui da região. Tá aquele carro branco lá na frente, a caminhonete. Antes era a balsa. Atravessava o rio até do outro lado. Hoje não se tem mais. Olha aqui, gente. Olha aqui. Tá bem, tá quente. Roberto Bernardi. Vai aqui, vai aqui. Nossa, vai cair do barco, Roberto. Vai cair do barco. Vai que você gelou, você gelou. Você pensou que você ia cair? Pintado, dourado. Ali, antigamente, eu trabalhei aqui. Antigamente chegava nas barcaças de cascalho, chegava aqui, parava de assim, né? Aqui tinha um porto aqui, aquele guincho que catava e jogava na esteira. Ia subindo e descarregando. O que é aquilo ali? Então o que se fala? Os postos. Os postos, então, que as barcaças ficavam encostadas, ia subindo, descarregando e subindo. Quando acabava de descarregar, nós jogávamos pra cá, ó, nesse duque de cá, ó, que chama duque isso aí. Puxava pra cá, tinha dois guinchos ali em cima ali, ó. Puxava pra cá as barcaças vazias. Ia subindo, ia descarregando e puxando. Era assim que eu trabalhei um tempinho bom. Eu trabalhei aqui, o Nilson. Mas pra que serviço? O que? O duque? É. Pra amarrar as barcaças. Tinha um cabo de aço que ia puxando ela, beirando os cabos. E ali tinha um guincho que ia catava ela com duas mãozinhas assim, não. Catava o cascalho e jogava em cima do... Isso é pra puxar as barcaças. Era pra puxar. O Nilson trabalhou também. Trabalhou? Trabalhou aí. Nós trabalhamos em 7 irmãos aí. Ah, é? O mesmo setor. Quantos anos atrás? 20? Ah, isso é o setor 4 de hora. Vai barato. A inclusa funciona normalmente hoje? Funciona, funciona. acima daquela porta lá, né? Lá não tá concreto lá, ó. Agora eu não tenho operador aí não, né? Não, tá, a gente tem que chegar aqui com o rádio aqui, passar pra sala, ligar pra eles, né? É, eles... Que da hora, né? Que da hora. Antes de jogar o rio aí, eu passava muita embarcação aqui. E ia lá pra cima, lá pro Tietê, pra cima lá. Ah... Antes de fazer o que no rio? Bandeirante, né? Bandeirante. Não, isso é porque eu vou falar assim, 25 anos atrás, mano, tinha embarcação que passava. Passava. Eu lembro da navegação. É. Rio Tietê, Rio Paraná, né? Caiu, lá tem navegação lá em cima, né? Lá tem. Meu irmão trabalha lá em cima da navegação lá. Que coisa. Lá em Jaú, lá em Jaú. Essa hora não tem ninguém lá. Não, não. Vamos lá ver, senhor? Não, não, não. Muito legal. Que coisa. Ó, bacana, viu? Então, igual o senhor falou, o negócio de quando completou isso aqui, ó. É. Aqui era tudo seco aqui, ó. Olha só. Era trabalhava aqui dentro, aquele buracão aqui, ó. Olha. Era um buracão. Aí, ó. Ó a placa, sortou lá. Aham. Aí, ó. Que coisa, hein, rapaz? E a raiz dessa, porque é uma placa caída, a raiz tá tudo escrota. Olha aí onde estamos chegando, na inclusa no Rio Paraná. Dá uma olhada que show de bola. E a rodovia passa em cima. Olha aí. Show de bola. A rodovia passa em cima e essa é uma inclusa do Rio Paraná. O nível da água é lá. O nível da água chega lá em cima, olha. Dá uma faixa. Lá em cima. Agora não tem operador ali, não. Não, a gente tem que chegar aqui com o rádio aqui, passar uma sala, ligar pra eles, né? Antes de olhar o rio aí, passava muita embarcação aqui. Essa aqui é tipo a inclusa de Barra Bonita, quem conhece lá, é isso aqui, essa inclusa aqui. Olha aí, fora da inclusa. Vai retornando agora. A rodovia tá meio oscilando, mas vamos embora. Olha o Terangueiro tomando banho. Mangueira zoando o barco. Agora! Acabou a gasolina, é agora? Agora não tem posto aqui. Agora sim. Ah, agora foi. Agora sim. Agora tá cheio. É boa vantagem de trabalho aqui na frente, aqui ó. Os caras só ficam um molhando o outro. Paranazão, dá uma olhada. Olha lá, Paranazão é nóis. Depois de muita zoeira, depois de muita bagunça, muita molhadela, eu pedi pro piloteiro aqui, o nosso amigo aqui, pra ele parar na prainha, né? Nós já estamos chegando de volta. Eu pedi pra ele parar na prainha pra gente conhecer e passar uns 10 minutinhos pelo menos aqui, né? Ele falou que tudo bem. Então, ó, nós vamos aqui agora na prainha. Roberto, agora tem que descer e molhar os pezinhos, Roberto. Tem que puxar o barco lá do... Aí. Ajuda o moço aí, aí, rapaz. Olha que legal. Claudinho, ajuda o moço aí, olha que legal, gente. É tudo isso aqui no Rio Paraná, em Rosana. Venha conhecer, você também que não conhece Rosana. Venha pra cá. Não é só litoral não. Olha aqui, tem praia de água doce aqui. E ó o Roberto querendo nos ajudar aqui. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá que o Roberto vai pagar uma gelada pra nós agora. Ficou? Pega aí o camarito, a bolsinha aí, cara. Uma prainha aí, praticamente estamos terminando aí, ó. Não sei se vocês lembram, do lado de cima do Mirante dava pra ver uma praia. Aí, estamos chegando nessa praia. Acabaram de chegar, dá um rolê. Aí. Não posso agora, tô ocupado. Aí chegando aqui na prainha, ó. A minha tripa ali, ó, ali atrás. O solzão tá difícil, mas olha aí. No meio do Paranazão tem um banco de areia. Aí. E o povo vem curtindo, tirando uma foto, tomando cerveja. Tem uns lugarzinhos, mas lá no fundo, eu vou tentar voltar aqui pra vocês. Lá no fundo, lá, ó, umas vermelhas lá, os caras com churrasqueira e tudo. Aqui vale tudo, é isso aí. O importante é curtir a vida. Continuando o vídeo anterior lá, como eu disse que vida de motociclista... Ah, o celular tá no bolso, peraí, eu ia entrar na água ali e o celular tá no bolso, olha aqui. Meu Deus, quase que eu tomo um prejuízo. O celular tá no bolso. Aí eu falei assim, a vida de motociclista não é fácil. Depois de 750 quilômetros, depois de conhecer o Encontro dos Rios, depois de conhecer o mirante, né, do Rio Paraná, aí a gente fez um passeio de barco, 15 quilômetros rio acima, para conhecer a barragem. Aí agora paramos aqui na prainha. Eu vou virar aqui para mostrar para vocês da prainha. Mas gente, é prainha mesmo. Para quem não gosta, é difícil quem não gosta de praia, de mar, né? Mas para quem não gosta de praia, de mar, por causa do sal e tal, aqui olha onde o garoto tá lá, os garotos estão. A água tá na cintura. E olha aqui a prainha que se forma aqui, gente, que bacana. Olha lá, seu Ivan vai entrar também. Vem, Ivan! Aqui, ó, quem tem um pouquinho mais de poder aquisitivo tem uma lanchinha dessa daqui, né? Mas não é nosso caso, não chegamos nesse nível ainda. Ai, que gostoso. Oh, eu tô filmando, viu? Gente, que delícia que é essa prainha do Rio Paraná. Olha lá o barco, né? a lancha vindo ali, ó. Que bacana. E a correnteza, gente, é forte, viu? Não é fraquinha não, a correnteza. Olha que legal. O sol quase se pondo. Não sei que hora que é, tô sem celular aqui, mas deve ser umas 4 horas. Não, menos. Mais? 4 horas da tarde? Que hora que é? Também não tem ideia não, mas o sol tá ali, ó. Olha a correnteza. Olha a correnteza, olha só. Mas é muito legal, muito gostoso. E eu vou dar um mergulho. Ai, que delícia. É o filme do seu primeiro? Apagou aqui. Não, ela continua filmando. Ela apaga para que não tenha energia, mas que delícia. Que água deliciosa, que água fresquinha. Obrigado. É muito bom, gente. Quem sabe eu volto aqui de carro, com a mulher e com a filha. Vai ser muito bacana. Olha o mirante lá, agora que eu vi, ó. Você viu ainda? Agora que eu vi o mirante lá. Que da hora, onde nós estivemos hoje de manhã. É isso daí. Valeu, até mais. Legal? Olha o Cláudio, olha lá. Olha lá, pessoal, ó. A quase 100 metros dentro do Rio Paranazão. Dá uma olhada. Que delícia. Dá uma olhada. Ó. Tem banca de areia, água corrente. Vamos embora. Vamos embora. É nóis. Dentro da água, dá uma olhada, ó. Agora não dá nem pra chegar por causa do sol. Opa! Olha lá o pessoal ali, é nóis, o barcão tá lá atrás, parando para dar uma aliviada nesse sol quente. Só cerveja e água fria. Um abraço, bora lá! De novo, ó. Dentro do Rio Paraná. Dá uma olhada na dimensão do rio. Ó, rasinho. Dá uma olhada. Ó, pessoal andando ali. Nosso barco parado ali. Olha essa chalaninha, né? Show de bola, hein? Pessoal, movimentou essa barraca aí. E aí? De lá pra cá. E eu ajudei a fazer o giro dela aqui, né? Pra ficar com a frente pro rio, né? Olha lá, estão acabando de organizar ela aqui. Vai. Não, só vai trazer pra cá lá. Vai, empurra. É, Felipe. É. Vai, empurra. Só tem nós dois aqui. Ô, tá cheio de gente atrás lá. Tem que fazer aqui. Ô, como que entra aí, animado aqui. O jantar da noite, hoje, o chefe do grupo vai pagar. Hoje à noite é surpresa, não era para falar, mas já que ele adiantou, nós vai chamar um Uber, já vai lá. O que é? É, sabe quando você voltou da Bahia também é neguetinho mesmo, viu? De manhã nós passamos aqui e tiramos foto, né, no portal. Agora nós vamos entrar aqui na... Tá funcionando, ó. A hora que nós saímos, passamos aqui... Nossa Senhora, que água gelada. Ai, gostoso. Ai, gostoso, gente. Oi? Muda de cor. Muda de cor, a luz, olha lá. Olha lá que gostoso, olha lá. Olha lá, turma lá, deixa eu filmar eles, olha aí. Olha lá, Ivan. Pisa. Que gostoso, gente, parece criança. Quatro velho aqui, parecendo criança brincando na água aqui, que delícia, na fonte aqui em Rosana. Olha só, que gostoso. Mas tem os velhos, os gordos que foram embora de Uber, que não quiseram vir embora a pé, que nem a gente. Então... Aê! Olha lá, olha lá. Olha lá, ai gostoso. Mas tá gelada. A água tá muito gelada. Ai gostoso. Bom, hoje eu não preciso tomar mais banho. Já tomei meu banho de hoje. Aqui. Ah. Gente, que gostoso, que gostoso. Até mais pra vocês.